O ano mal começou e você ainda não foi buscar o Senhor, ainda não foi nem um dia para a igreja. Meu Deus do céu, vamos mudar isso aí, gente. Buscar o Senhor, não é eu que estou falando, não. O que está escrito lá em Hebreus 11, 25? Hein? Todos nós temos que estar buscando o Senhor. Para todos nós temos que estar na congregação, para que um dá força para o outro, uns ajudar uns aos outros, para ficar pronto, preparado para aquele último dia, que é o final dos tempos. Então temos que estar buscando o Senhor, gente. Deixar de ir para a igreja, não. Mal começou o ano, foi nem uma vez para a igreja. Nossa, que bonitinho, gente. Olha os patinhos. É, ganso, sei lá. Um filhotinho. Tem que estar buscando, tá buscando o Senhor. Entendeu? Isso é bom demais. Vou aproximar ali, espero que eles não atacam eu. Se não... Como que você vai ter vida eterna? Como que você vai crer na vida eterna? Hein? Vai crer nas coisas. Eu tô aqui no Lago Gapó. Tô aqui na Júlio César Moreira. 550. Lá na frente, lá naquela ponte que tá passando os carros lá. Deixa eu dar um foco aqui. Lá é a Avenida Higienópolis, que passa, cruza com o Igapó. Que é o Igapó. Uns 400 metros lá pra frente, nessa reta aqui, ó. Na frente dos patos ali. Pato, ganso, sei lá. É a barragem do Igapó. Meu cartão postal da cidade, bem bonito. Beleza, gente? Deixa de buscar, não, ó. Me avisando a ganso, ó. Nossa, coisa linda, hein? Forte abraço aí. Vamos buscar o Senhor. A leitura da Bíblia. Jejum, eu prometo pra vocês. Quer dizer, pra Deus, né? Que eu tô querendo fazer. Eu gosto muito de comer, gente. Então, jejum tô devagar. Mas leitura de Bíblia, oração, buscando ao Senhor, eu tô assim, meio domingueiro, né? Minha mulher não quis ir ontem, mas tá bom. Forte abraço a todos aí. Que lindo os patinhos, viu? E agora em pouco eu vi uma garça lá na frente, uma garça branca. Lindo.